senhorinhas, tudo bem com vocês? Quase caí já de cara. Olha onde que eu estou. Olha lá minha casinha. Olha onde que eu estou. Gente, eu estou aqui na Serra Dona Francisca. Deixei minha casinha ali um pouquinho. Estou indo aqui fazer um videozinho para vocês. Para mostrar essa beleza aqui. Essa beleza aqui. Gente, atravessei a pista aqui com segurança, né? Pouco movimento hoje. Olha lá, minha casinha tá lá bem segura. E eu tô indo aqui no Mirante. Mais um caminhão, um monte de carro ali parado. As pessoas vêm aqui, eu acho bonito, né? Essa grandeza aqui. Que não tem como você, né? Olha isso, gente. Eu tô aqui embaixo. Lá embaixo, ó. Olha que coisa mais perfeita. Lixo. Olha, gente, que lindo isso aqui. Agora diz pra mim se você não sente a presença de Deus num lugar desse daqui. Olha a paz. Olha o dia, que lindo. Sol raiando, cercado por matas, o vento sopra, olha, sentindo a presença de Deus. Pessoas aí que tem a deficiência nos olhos, que não conseguem enxergar, né? Vou virar a câmera aí, gente, para mostrar para vocês, tá? Thank you.
pessoal, filmei aqui um pouco do mirante aqui da serra e agora eu vou descendo e vou filmar lá embaixo uma paisagem maravilhosa também que eu vi quando eu vim. Meus amores, olha só, eu estou aqui com a dona Márcia, que é a proprietária do Caldo de Cana Recanto das Hortênsias. Caldo de Cana Recanto das Hortênsias. Dona Márcia, como que é morar num paraíso desse aqui? Bem sossegado, tranquilo. Dá pra sentir a presença de Deus aqui, não dá? Dá, muito bem. Nossa, ela vai mostrar pra nós as hortênsias lá atrás. Vamos lá? Uma pausinha aí para atender o maridão. A dona Márcia vai indo ali na frente e eu atrás dela. Gente, olha isso aqui. Aí, ó. Olha isso aqui, gente. Eu vou virar a câmera aí para vocês verem. Porque do jeito que eu tô, não dá. Ó, gente, que coisa mais linda, gente. Tu sabe que é a decoração dos 15 anos da minha filha? Eu queria de hortênsia azul, mas a gente não achou. Mas que dia que ela faz? Ela já fez. Foi em 2013. Que dia que foi? Dia 20 de fevereiro de 2013. Se tivesse vindo aqui, teria. Teria. Olha. Mas a gente não conhece, né? Gente, olha que lindo. Que mar de hortênsia. Entendeu? Olha que perfeição. Vou pegar daqui, olha que lindo. Olha que lindo, gente. E tudo isso aqui na Serra Dona Francisca. Aqui no Recanto? Das Hortênsias. Das Hortênsias. Tá propagando, ó. Melhor pastel frito na hora. Massa caseira. Ó, eu vou virar aqui pra dona Márcia falar de novo do melhor pastel aqui no Recanto das Hortênsias. Aqui na Serra Dona Francisca. E o melhor caldo de cana também. Bem docinho, bem geladinho. E pastel frito na hora com massa caseira, bem caprichado. R$4 o pastel. Olha só, gente, vamos passando por aqui, não deixe parar aqui no Recanto das Hortênsias para prestigiar aí o pastel da dona Márcia e essa beleza que é esse quilômetro lugar. 14, tá? É o último lado esquerdo. Quilômetro 14, o último do lado esquerdo. É só filmar a torre do bambu. Descendo ali. E subindo é o primeiro, é o segundo. É subindo é o último lado esquerdo. É. E para quem sobe, para quem desce, é o do lado direito, né? É isso aí, galera. Venham todos aqui prestigiar o pastel da dona Márcia aqui no Recanto das Hortênsias, gente. Vamos mostrar mais um pouquinho para vocês aqui. Eu vou subir lá em cima para mostrar de lá de cima. Uhum. Ai, gente, que coisa mais linda. Eu tô encantada, gente. Olha isso. Olha que coisa perfeita. Ai, a hora que eu casar, eu vou querer só hortênsias no meu casamento. Vai demorar um pouquinho, mas vai sair. Na hora certa. Eu subi aqui para mostrar para vocês aqui de cima. A dona Márcia estava me dizendo que as filhas não gostam de morar aqui, gente. Olha ali. Um chalezinho. Olha onde é que eu estou. Quase alcançando. Lindo, gente. Então é isso, gente, o que eu queria mostrar para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse meu tour aqui no meio das hortênsias. E também já dando uma dica aí para vocês do melhor pastel, do melhor caldo de cana. Eu já provei e acho muito delicioso e recomendo a vocês. Pastel da dona Márcia
aqui no Recanto das Orquídeas, na Serra Dona Francisca, quilômetro 14. Olha só, gente. Perfeito, né? Vamos dar um glória a Deus por isso. Aleluia! E saber que lá no paraíso, naquele lugar que o Senhor foi preparar para nós, nós vamos viver no meio das flores. Nós vamos ter todo o conforto. Lá não vai haver doença, não vai haver choro, não vai haver tristeza e nem morte. Somente a vida. E a natureza e tudo aquilo que Deus preparou de melhor um dia para nós. Basta nós querer e confiar e crer e fazer conforme a vontade de Deus, para que a gente possa alcançar a eternidade aí e desfrutar de tudo isso. Isso aqui é só uma demonstraçãozinha, né? Pequena, do que nos espera se nós obedecer a Deus, é claro. Um grande beijo a todos vocês. Compartilhem esse vídeo, curtam, deixem um comentário lá para mim e me sigam lá no Instagram também, que é muito importante para mim. Um grande beijo a todos vocês. E fiquem aí com essa maravilha de Deus aí. Vocês não imaginam o vento gostoso que tá aqui hoje, gente. Maravilhoso. Fiquem aí, ó, prestigiando essa grandeza aí. Vamos aí. Nos despedir da Dona Márcia, agradecer a ela pela recepção. Desejar para ela o melhor de Deus. Oi! Dona Márcia? Oi! Ah, eu vim deixar para a senhora, eu já estou indo, tá? Uhum. Vou postar esse vídeo aí logo. Uhum. Dá um tchauzinho para os meus amigos. Tchau, bom para vocês, feliz ano novo. Marcar que meu pastel pode vir aqui, um caldo de cana geladinho. Então tá bom. Obrigada, Dona Márcia. Nada, tchau. Que Deus abençoe. Deus abençoe também. Boa viagem para vocês e para as pessoas. Então vamos que vamos agora, né? Vamos seguir aí, viagem.